like. This is like so. This is like. Huh? No conta. No. No, eu filmei tudo. Agora vai um bebe. Primeiro a falhar. Terceira. A falhar um bebe. E depois vamos fazer uma UEFA. Como assim? Como assim, UEFA? Diz? Oh, esquecem-me. Vai falhar. É agora. Vai falhar. É agora. É agora. Tu estás com 4% de bateria. É agora. 4% de bateria. 4. Agora de 3. E agora não acredito! Não acredito! Não me preocupes, assim. Menos, menos! Veste isso, caralho! Vá-te para chegar isso! Só estás com 2% de bateria. Agora é a última! É a última, é a última! Se eu marcar, o Humberto vai sofrer! Vai, Humberto, vai despachar aqui. Tipo, eu tenho que. Até! Gente, deixa o vosso like nesse vídeo para eu. Então, volta, Humberto. Agora vai, Humberto, mais rápido, rápido, rápido. Vai, Humberto, marca lá. A última, a última. Sai daí, Brian. Olha, a última. É a última, é a última. Era para ser da gama. Até o próximo vídeo, eu sei que é pouco, mas não tenho 4 baterias.